Se eu bloqueio um número de telefone, depois eu excluo, ele continua bloqueado? E a resposta é sim, ele continua bloqueado. E como que eu sei disso? Porque o celular, ele te dá a opção de bloquear números sem que você tenha ele adicionado na sua agenda, tá? Então, se eu entrar aqui, por exemplo, no meu telefone, né, no aplicativo de telefone, e apertar aqui em chamadas recentes, você vai ver que tem várias chamadas aqui. E quando está aparecendo o número de telefone, significa que este número não está adicionado na minha agenda. Então, via de regra é, quando você abre aqui, ó, a lista de número de telefone e não está aparecendo o nome do contato, mas sim o número, vou dar um exemplo aqui embaixo, ó. Aqui embaixo está escrito Vini, que é um amigo meu. Então não está aparecendo o número do Vini, está aparecendo o nome do contato. Então, sempre quando está aparecendo aqui, ó, somente o número, quer dizer que esse número não está salvo na minha agenda. Mas ainda assim eu consigo bloquear. Se eu apertar aqui em cima dele, ok? Do número, e apertar no I de informação, eu posso apertar aqui embaixo, tá vendo? Ó? Na opção de bloquear. E aí ele pergunta: você quer bloquear esse número? Eu posso apertar para bloquear, e aí esse número não vai conseguir me mandar mensagem mais. Então, responde. E assim, ele não estava salvo na minha agenda. Então, sim, você pode bloquear o número, depois excluir esse número da sua agenda e ele vai continuar bloqueado. Porque o celular, ele não precisa que o número esteja adicionado na agenda para ser bloqueado.